Olá! Bem-vindas e bem-vindos à 13ª temporada do QI Quartas de Improviso. O evento existe desde 2013 e nele são realizadas apresentações que combinam improvisação musical com ações artísticas e, eventualmente, ações não artísticas. Para isso, eu, Matthias Koole, e meu colega Henrique Iwao convidamos artistas e, eventualmente, não artistas a interagirem conosco, seja improvisando musicalmente, seja improvisando alguma outra ação ou ainda realizando algo já pré-preparado. O que marcou até então esse evento foram situações geradas desses encontros presenciais, entre pessoas e em certos locais como o Teatro Spanca, a Galeria Mamacadela, o Luthier Bar, a Galeria Stirling, a Jorge Zona Muda. Agora, com a pandemia, o desafio é captar algo do espírito das 12 temporadas anteriores e traduzir algo desse caráter presencial e improvisatório para um meio virtual, onde o material é revisitado. Por isso, queremos falar um pouco sobre como pensamos as apresentações que vocês vão ver. Depois de ter definido os convidados, pedimos para parte deles, artistas plásticos, videoartistas, performers, atores e uma barista, que nos enviassem cada um vídeo. Era importante que fosse uma produção simples, que mantivesse um certo frescor de acontecimento, de espontaneidade, de circunstância. Recebemos, então, os vídeos e marcamos sessões de gravação onde, junto aos músicos convidados, improvisamos em cima das imagens, usando o Sonobus, uma plataforma de streaming de áudio de código aberto. Assim, todos os músicos, cada um no seu lugar, assistiam ao mesmo vídeo, praticamente ao mesmo tempo, enquanto tocavam uns com os outros. Em um único QI, não trabalhamos com vídeo, mas, neste caso, nos filmamos enquanto tocávamos. Esses improvisos foram então mixados e reencaixados nos vídeos. O resultado disso vocês poderão conferir logo a seguir. Um outro aspecto importante do QI é o momento de socialização, em geral ao som de faixas escolhidas pelo DJ Javaral. Por isso, depois de assistir à vídeo-apresentação, vocês estão convidadas e convidados a se juntar à sala virtual, onde o nosso DJ vai discotecar e conduzir um bate-papo com os artistas e com o público. Isso em qi.seminalrecords.org. Hoje teremos o QI145 com a participação de Desali. Se me escutam bem, como se eu estivesse falando próximo de vocês, então o som deve estar num volume bom. Então, boa apresentação. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo, Cultura de Belo Horizonte. O evento conta com thank you.
Thank you.
Música.